quilos de lasanha. Nicolas. Quanta gente você vai fazer? Não. Olha aqui, mamãe. Não, Nicolas. Olha aqui pra mamãe. Você vai fazer isso aqui, ó. O que você tem que fazer? Não. Calma, filha. Você é titular e vai. Ok. Vem cá, vem. Se preocupar com outras coisas mais importantes. Nicolas. Aí, ó. Quanta gente? Vai cair em cima de você. Por favor, então faz isso. Nicolas. Olha aqui pra mamãe. Olha aqui. Abel, vem cá. Sim, só na sua. Olha aqui pra mamãe. A gente vai ter um crumble. Não. Chantilly. E as frutas caramelizadas. Quais? Tá ouvindo? Vai ter laranja, vai ter manga. Laranja não. Você tá meio perdido. Nicolas. Não, senhor. Você tá meio aéreo, você tá meio viajando, tô sentindo isso. Por que tá fazendo a carne? Fogo na carne? Vem cá, vem. Não. Vem na mamãe. Ainda não estão refogando a carne. Obrigado. Toma aqui. Não, por favor. Senão vocês vão separar. Vem. Não, senhor. Vai. Não, vai, filho. Como é que tá a carne aqui, pessoal? Vamos começar. O que você tá fazendo aí, talvez? Caldo.